Dia de arrasar, queridos! Só nesta segunda e terça, o melhor preço! Lava roupas 12 quilos, somente R$ 1.090 à vista. Roupeiro 6 portas, grande, apenas R$ 680 à vista. Cafeteira elétrica, 15 cafezinhos, só R$ 35 à vista. Pesquise e comprove! Dia de arrasar, queridos! Mas é só nesta segunda e terça. Aproveite!